E aí, galera, Jay Carvalho aqui mais uma vez. Olha, hoje eu quero falar com você sobre aquele jogador, o Marlon Freitas, né, do Botafogo. Ele já teve uma oportunidade de aprender na vida como jogar contra o Palmeiras, mas ele não levou muito a sério, né, a história, ele não aprendeu. Mas antes, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, dá essa moral aí. Dá uma olhadinha o que em 2022, isso foi em 2022, Palmeiras e Atlético Goianiense. Olha o que ele falou no intervalo de um jogo. Primeiro, agradecer ter terminado o primeiro tempo logo, né? Porque 10 minutos de jogo assim, cara, irreconhecível. Lembra disso aí? No jogo do Palmeiras e Botafogo? É, Palmeiras deu uma virada. Ele quis fazer uma cera, tava 3-1 aí. E ele tirando onda, ele queria um cartão amarelo aí pro Rony, né? Porque o Rony já tinha um amarelo, então com certeza ele queria uma expulsão do Rony. Caiu, se jogou, o juiz foi na dele. E ele deu essa piscadinha que ele tava conseguindo, né? Mas olha só quando que foi o ano passado que aconteceu o momento, né, inusitado que ele falou isso. Dá uma olhada por quê. Isso aí, furacão no ataque, né? Furacão não, dragão, né? Aí. Gol contra de quem? Luan. Ó, de bicicleta. Meu Deus, que situação. O Luan. Aí vem, né? Nesse jogo o Gomes faz dois gols, né? Ainda no primeiro tempo. 1-1. Daí o Palmeiras faz de novo com o Gomes. 2-1, né, Palmeiras? Nesse momento o Palmeiras faz o terceiro já, isso tudo no primeiro tempo, né? Isso tudo no primeiro tempo. E aí eles faz esse gol aqui. Não, esse é o quarto gol do Palmeiras. Esse é o quarto gol do Palmeiras. E eles fazem o segundo gol aí, ó. De novo a zaga falha, o Everton falha e eles fazem, né, esse gol. E aí, no intervalo desse jogo, ele falou isso. Primeiro, agradecer ter terminado o primeiro tempo logo, né? Porque 10 minutos de jogo assim, cara, irreconhecível. Irreconhecível nada, cara. Olha, ele teve a oportunidade de aprender. Ele sabia que ele estava jogando contra o Palmeiras. Ele já tinha sofrido. Vamos ver a piscadinha mais uma vez. Olha só, ele levanta, tira a onda. Ah, é, eu tô. Tô cheio da moral, tô um bicho no jogo. Galera, deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal, me dê essa moral aí. E amanhã tem Palmeiras e Furacão, né? Lá na Arena Barueri, nós não gostamos de jogar lá, não gostamos de ir lá, né? Mas seja o que Deus quiser. Palmeiras, se o Palmeiras faz o dever de casa e ganha esse jogo, o Botafogo só vai jogar na segunda-feira contra o Vasco. O Palmeiras tem 3 pontos a menos que o Botafogo. Se o Palmeiras ganha esse jogo, pelo amor de Deus, Palmeiras, ganha esse jogo, né? Só falta isso o Palmeiras perder. Pelo amor de Deus, Palmeiras, ganha esse jogo. Vai ficar 59 pontos empatado com o Botafogo e aí vai colocar fogo, literalmente, nessa merda de campeonato. Vamos pra cima dele. Olha, fora Leila, continua com essa mesma história e o Palmeiras precisa de reforço. A temporada 2024 não pode parecer com a temporada de 2023 até aqui. Nós não podemos deixar campeonato escapar da mão. O investimento é muito caro, jogadores são caros. E o torcedor está indo ao estádio, está fazendo a parte dele. Nós precisamos de resultados positivos. Galera, mais uma vez, deixe o seu like no vídeo, se inscreva no canal e um abraço.